Apresenta Eduardo e Silvana em
Abba Pai. 13 canções compõem esse trabalho, que tem como ênfase o louvor e a adoração. Viver as promessas de Deus em meio à agitação do mundo moderno. Esse é o 15º trabalho da carreira de Eduardo e Silvana. Abba Pai. Água que limpa de toda iniquidade, água que quebra toda obra da maldade, água que faz renascer, que faz reviver, e a semente brotar e crescer. CD Abba Pai, de Eduardo e Silvana. Adquira hoje mesmo por R$16,90 no cartão ou cheque pré, sem despesa de correios para qualquer lugar do Brasil. 0 operadora 21 2187 7000. 2187 7000. Também pelo site www.editoracentralgospel.com. Também nas lojas da Central Gospel e livrarias evangélicas de todo o Brasil. Mais um lançamento Central Gospel Music.